Como eu esperava, meus amigos, o favorito ao jogo venceu. Não significa que o favorito conduziu a partida, dominou. Não, não conduziu, não dominou. O Sport, de certa forma, sofreu para vencer o time do Coritiba hoje, mas venceu a partida. Importante na Série B, os primeiros jogos, você conquistar pontos, vitórias seguidas. O Sport é 100% de aproveitamento, 3 jogos, 3 vitórias, e é líder momentaneamente da Série B. A rodada vai se estender aí durante o final de semana, mas comemora a torcida do Sport muito, porque esses 3 pontos lá no Couto Pereira, onde eu falei, é muito bom, tem muitas boas lembranças do Couto Pereira. E aí veio mais uma lembrança, uma boa vitória do técnico Mariano Sosso e a demissão do técnico que caiu, né, o Guto Ferreira. Meus amigos, vitória suada, é? Suada que nem eu tô suado aqui, ó. Vitória suada do Sport, 1-0, com vários sustos. Primeiro tempo com um gol anulado do Coritiba, né? No segundo tempo, o Coritiba foi para cima, uma pressão gigante dentro do Couto Pereira, a torcida do Coritiba nervosa, inclusive. Mas o que vale, né? É 3 pontos, galera. Eu acho que o Mariano Sosso vibrou bem no final do jogo ali, né? Conseguiu mostrar, né, que tá junto ali com a equipe comemorou bastante e é importante, velho. Meu irmão, uma coisa é você ganhar de 1-0 do Brusque jogando mal fora de casa. Outra coisa é você ganhar do Coritiba dentro do Couto Pereira com a torcida pressionando o adversário, aliás, pressionando o seu adversário, no caso o Coritiba, o time da casa sendo pressionado pela própria torcida. Torcida que criticou no jogo, né? Uma torcida que também empurrou o time quando estava propício a empurrar, mas depois meio que ficou jogando contra também, por conta da questão da pressão em cima de Guto Ferreira, e não é à toa, né? O treinador foi demitido, né? Após o jogo, ele foi demitido. Então, era uma pedra cantada de que se o Sport ganha hoje, e como ganhou, o Sport poderia ter demitido o técnico Guto Ferreira do seu cargo, e foi isso que aconteceu. Né? Primeiro tempo, acho que o Sport jogou mais ou menos bem, mas no segundo tempo o domínio foi mais do Coritiba. A escalação para mim foi uma escalação ok, uma escalação boa, mas o que eu acho interessante, né? E aí, só analisando levemente, superficialmente, alguns jogadores, eu não entendo o porquê que o Barleta tá tão abaixo, né? Muita gente na live lá em Luiz, no canal do Luiz, né, falou assim, ó, eu tô achando que o Barleta tá meio machucado, tá jogando infiltrado, coisa e tal. Eu não tenho informação sobre isso, mas sem sombra de dúvidas, o Barleta vem muito abaixo, né? E hoje ficou provado, mais um jogo que ele foi abaixo, né? Ele pode oferecer muito mais. O Romarinho também, eu acho que não fez uma boa partida. Foi um jogador que deixou a desejar, principalmente na situação individual, né? Faltou o Romarinho ali, um capricho a mais, no passe principalmente, errou passe, né? Eu fiz algumas anotações aqui do jogo, inclusive. Primeiro tempo foi muito mais atividade pro lado do Sport do que propriamente o Coritiba, né? Mas o Coritiba, depois de um final do primeiro tempo, começou a atacar o Sport. E no primeiro minuto, a gente tinha falado, né? Eu falei, Lucas Lima poderia jogar centralizado melhor e tal, e foi isso que aconteceu. Ele jogou centralizado, ele conseguiu fazer uma partida muito boa no primeiro tempo. Ele conseguiu dar uma movimentação ao time do Sport, e com 1 minuto ele já deixa Barleta, uma bola no pé do Barleta. Ele desvencilha do meio, dá um giro ali no marcador. O marcador fica na saudade e ele dá uma enfiada ali para a ponta direita. O Barleta pega a bola, mas aí o Barleta sai com a bola, né? Então, não conseguiu segurar, mas uma boa jogada do Lucas Lima, né? Depois o Coritiba começou a assustar. Com 3 minutos, o Kaique já teve que fazer uma defesa para botar para escanteio.
Então o Coritiba começou a responder também, né? E aí teve um cruzamento do Sport no segundo pau, né? Vindo da direita, e o Romarinho dividiu o espaço ali com o zagueiro botou para escanteio, e quase que o Romarinho chegava num carrinho, né? E depois teve, né, o chute do Matheus Frizo. Matheus Frizo, né, foi o jogador que foi mais protagonista do Coritiba, digamos assim. Muitos chutes, né? Ele chutou no primeiro tempo, algumas bolas teve uns 18 minutos, teve aos 20 minutos, teve bolas ali de que o Coritiba, se tivesse aproveitado um pouco mais o seu poderio ali no campo adversário, o Coritiba às vezes estava atacando em bloco com quatro, cinco jogadores, às vezes seis. E isso estava dificultando um pouco a saída de bola ali do Sport. Mas aí, quando a bola chegava nos pontas, que era quando tinha que ter esse protagonismo dos pontas do Sport, não conseguiu. O Romarinho e o Barleta não conseguiram fazer os seus jogos ali. E aí, galera, a gente tem que se apegar a o Sport conseguir uma vitória de acordo com as circunstâncias do que aconteceu no jogo. Porque depois dessas coisas, o Sport chega ao gol, né? O Coritiba tentando responder, o Kaique França tentando ajudar a fazer defesas, o Sport chega ao gol. E uma bela jogada, né? Uma jogada que poderia ter sido marcada uma falta ali para o Coritiba ficou reclamando e não foi falta de fato. Aí o Felipe vai rodando a bola ali no meio, né? Na bola no meio-campo ali. E vira uma bola lá para a esquerda, e nessa bola aí o Filipinho ia pegar essa bola, e aí o Lucas Lima parecia que pediu passagem. O Lucas Lima manda uma bola excelente na cabeça do Gustavo Coutinho lá no segundo pau, um belo cruzamento, faz o Sport 1-0. E a partir dali o Sport deu uma caída de produção. Por quê? Porque o Coritiba começou a querer o jogo, né? Começou a querer se assanhar, buscar mais jogo, para tentar buscar o resultado. Tava pressionado, a torcida começou a pegar no pé e o campo ficou hostil pro lado do Coritiba, né? Ficou muito hostil. E aí termina o jogo 1-0 pro Sport. O Sport vem pro segundo tempo e já tem que ter algumas alterações. Rosales. E Rosales, eu vou dizer, o Rosales deu uma melhorada, galera, no setor de defesa. Pedro Lima tomou um amarelo por ter chegado atrasado. O Pedro Lima precisa melhorar nessa questão, sim, de marcação. Eu já venho falando isso há muito tempo. E muita gente se engana quando diz assim: ah, não, o Pedro Lima tá tirando o pé para não ser expulso. E antes da expulsão, o espaço que ele estava dando. Matheus Frizo estava caindo para aquele lado ali também. E o Pedro Lima não estava conseguindo fazer a interceptação na marcação, porque a característica dele não é essa. Ele é um jogador mais arisco para ataque. Não é um cara que fica muito mais atrás preso, com tanta, vamos dizer assim, disposição para marcação. Eu acho que ele deixa muito espaço. E foi por isso que os caras estavam tendo liberdade e ele tomou o amarelo por conta disso. Quando ele deu muita liberdade, chegou atrasado. E o Rosales entrou e melhorou. Melhorou aquele sistema ali de defesa, né? Pelo menos deu uma segurada, uma arrojada ali no setor direito. E o Chico também deu uma sustentação um pouco na esquerda, porque o Filipinho já tinha amarelo também, né? E jogou o Filipinho para frente. E no meu ponto de vista, eu acho que eu tinha tirado o Filipinho pelo amarelo, porque teve uma confusão, né, generalizada no jogo, e depois, né, mais à frente, e o Filipinho se envolveu em uma discussão. Poderia ser que o juiz, mal intencionado, poderia ter dado expulsão para ele, por conta do bate-boca, ele se pegando com o cara lá na discussão, na conversa ali, né, num clima mais acalorado. Então eu acho que tinha que preservar o Filipinho, tinha que ter tirado. O Lucas Lima saiu, eu acho que por desgaste, e a gente tem que entender também, galera. A gente também tem que entender. O time veio de um jogo pesadíssimo contra o Atlético Mineiro na terça, já joga na sexta, na Série B, fora de casa. Não é em casa, é fora de casa, dois jogos fora de casa. Então, de fato, a vitória se torna maiúscula por conta dessas circunstâncias. E o Sport conseguiu, de fato, um bom resultado, uma boa vitória, segurou a pressão, segundo tempo. Jogadores que entraram no Coritiba tentaram buscar incessantemente o gol. O Kaique França teve que trabalhar, o Chico teve que trabalhar um pouco mais, o Thierry também teve que tirar algumas bolas, o Castan teve que também trabalhar mais. Por quê? Porque o Coritiba quis a todo custo dar uma resposta para o seu torcedor que estava pegando o pé. E não conseguiram, né? O Sport foi bem, vamos dizer assim, contundente ali nas ações defensivas. E o Kaique França brilhou também, né? A gente tem que falar também que o Kaique França fez pelo menos três boas defesas.
e tomou conta ali da paçoca, né? Segurou a paçoca ali pro Sport. E o Sport agora chega a 9 pontos. 9 pontos, 3 vitórias. Vitória em cima do Amazonas fora de casa, vitória dentro de casa contra o Vila e vitória fora contra o Coritiba. O Coritiba é um time que joga diretamente uma mesma vaga do que o Sport. E esperar agora a rodada, né, se findar para ver se o Sport vai manter essa liderança. Mas é de suma importância essa vitória. Não tem nem o que discutir, não tem nem o que falar, não tem nem o que criticar. Beleza, o futebol foi abaixo e tal, mas a Série B a gente tem que aprender a lição. A lição da Série B é justamente o Sport. Ou qualquer time que quer subir, ganhar a todo custo. Ganhar pontos, ganhar jogos, fora de casa e dentro de casa, mas pode ser impositivo, como sempre é. Beleza? Deixa o like aí, dá a tua opinião, diz o que você acha, deixa o like para me ajudar. E quem quiser contribuir com o canal, QR Code tá aí na tela para que vocês consigam me ajudar, sem sombra de dúvidas, beleza? Abraço, pelo esporte tudo, né?